Olá, hoje temos uma entrevista, mas muito, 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 muito especial no meu canal, no canal Marco Antônio Vila. Vocês olham, no canal nós temos mais de 350, não contei, 360 entrevistas por ali, sempre discutindo questões do campo da economia, da política, no campo do mundo jurídico voltado à política, de questões no campo da história, de pesquisadores estrangeiros que trabalham com o Brasil. E eu sempre gosto muito de falar também, daí que temos uma longa entrevista com o Newton Travesso, que eu acho que deve ser uma das mais longas aqui no canal, que foi muito legal. Eu tive o prazer de trabalhar com ele na época da Jovem Pan, e também passando pelo futebol, do qual eu gosto muito, tem também entrevistas, e eu gosto muito eu fui formado também pela televisão no Brasil, desde lá dos anos 60, e aí pelo cinema, pelo teatro, e eu gosto, né, tenho profunda admiração pelos artistas brasileiros. E hoje eu tenho a honra, e não é exagero, de entrevistar o Tony Ramos. Tony Ramos, eu acompanho, puxa, há tanto tempo, tenho quase a mesma idade do Tony Ramos, somos próximos, e olha, eu queria aqui de antemão, antes de colocar algumas questões nesse nosso bate-papo, Tony, agradecer a sua gentileza, a sua educação de ter atendido o meu convite. Por favor, professor. Professor Marco Antônio Vila, é um convite que me honra. Você falando em honra, aí parece jogo de confetes desnecessários. Não temos nem idade e nem temos esse perfil de jogar confetes um no outro. Mas eu tenho, sim, profundo respeito pelo seu trabalho, pela sua história, pela sua literatura, pela sua busca de um Brasil melhor. Esse mesmo Brasil que eu sempre sonhei e continuarei a sonhar. Então, um Brasil ainda mais fogoso, mais generoso. Eu tenho dois netos já em idade adulta, né? Uma menina com 19, um rapaz com 23, daqui a pouco 24, caminhando, passos com sonhos e futuros à frente, né? Tem minha filha, tem meu filho, tem meu genro, tem minha nora, sempre pensando nessa família como um todo. Então, o seu trabalho abrange tanta coisa e tantos debates e tantas polêmicas, porque todo debate pode gerar uma polêmica. Então, é evidente que me honra seu convite, me colocar aqui nesse campo, que é um campo de grandes especialistas. Eu já vi tantas entrevistas suas e não me considero, e não entenda isso como uma falsa humildade, mas eu não me considero, às vezes, tão capacitado para debater certos assuntos, a não ser como espectador da história, a não ser como homem que acredita numa democracia plena, a não ser como homem que acredita na ciência, a não ser como homem que defende valores tradicionais, sim, mas sem ser um homem que fecha os olhos a outros valores que se impõem como comportamento numa sociedade que se move, numa língua portuguesa que se move. Portanto, dentro disso, espero contribuir com algum bom bate-papo, falar de novelas também, vamos refrescar um pouco e tornar o papo cada vez mais agradável para quem, de repente, é atraído por esse velho senhor que está aqui falando, que faz novela, olha, professor, há quase 60 anos, completarei 60 anos fazendo novelas ano que vem. Enfim, essa honra que eu tenho de poder participar aqui é de fato, como diz a palavra, se sentir homenageado pelo seu convite. Muito obrigado. Muito obrigado pelas suas palavras, Tony. E justamente eu, desde a época da TV Tupi, lembrar os mais novos, né? Que é sempre importante a gente lembrar a história. A TV Tupi aqui em São Paulo era o Canal 4, era dos Diários Associados, o grupo lá do Assis Chateaubriand, e foi a primeira TV no Brasil, lembrar, em 1950, e eu, a partir dos anos 60, eu nasci no interior, em São José do Rio Preto, e a minha família é do ABC, de São Bernardo. Aí quando eu voltei para o ABC, eu tinha 8, 9 anos,
E aí eu sempre havia na época o televizinho, né? Aquele que inicialmente assistia a televisão na casa do vizinho, que nem todos, não era algo de massa, né? E sempre ia muito a São Bernardo, na casa dos meus avós, e acompanhava as novelas, a minha avó adorava tal, assisti muitas novelas suas, e já desde aquela época ia acompanhando o futebol da TV Tupi, a mesa redonda que tinha na hora do almoço, né? Isso. E tudo aqui. Agora, nesse longo caminho, né, a TV brasileira mudou muito, passou a ter padrão internacional, né, quantas novelas do Brasil não passaram no mundo inteiro. No campo antes da televisão, antes de passar para o teatro, cinema, e você como jovem acompanhando a sua vida junto com a vida da TV brasileira. Nós passamos momentos difíceis, eu gosto muito de usar umas expressões históricas, o pessoal até brinca, goza de mim, mas o do último quadriênio presidencial, especialmente. Mas tivemos momentos difíceis também para a arte durante o regime militar, tivemos mais lá atrás, aí não chegamos a viver, durante o Estado Novo também, momentos muito difíceis. Para um artista, para alguém que tem uma sensibilidade diferente do que a minha, por exemplo, do que a maior parte das pessoas que existe, o artista ele tem uma outra sensibilidade. Como é conviver com um momento de arbítrio em que parece que há uma limitação ao uma expressão que você usou no início da nossa conversa, a questão do sonho, né? Da representação, da reflexão. Como é que essa convivência, não é bem uma convivência, na verdade acho que é um atrito com o arbítrio. Como é que isso passa no cotidiano do artista e na sua vida profissional? Vou tentar responder apenas com a emoção que, ao narrar esses momentos todos, você me permita chamá-lo de você, Marco Antônio Vila. Agora eu pego pela idade. Eu tenho mais de idade que você, eu posso. Enfim, me permito você, professor Vila. Você falou da nossa querida e saudosa TV Tupi, minha querida saudosa TV Tupi, onde tudo eu aprendi, onde tudo começou para mim, no início de 64, portanto, estou me aproximando de 60 anos de televisão, e ali conheci grandes profissionais, ali conheci e aprendi, ouvi, fiquei quieto, muito calado, só por detrás das câmeras, e olhando um Lima Duarte, olhando uma dona Laura Cardoso, olhando outros grandes atores e atrizes que por ali passavam. Se olhava de um lado, Vila, você via Cacilda Becker entrando, além de Cacilda Becker, entrava um Jardel Filho, aí você ia caminhar um pouco, dona Natália Timberg, aí você via dona Fernanda Montenegro, né? Dona para aquele jovenzinho menor de idade. Hoje eu digo Fernanda, eu digo Natália, que me permitem assim tratá-las, minha querida Laura. Oi, Laurinha. Laurinha, dona Laura Cardoso Lima. Ei, velho, São Paulino, como é que você está? Porque eu sou São Paulino também, não sei o seu time. Você é santista, não é isso? Santista. Santista. Mas eu sou um sofredor paulista, viu, querido? Do São Paulo Futebol Clube, que está nos assustando. Mas vamos lá, vamos em frente. Então você evoca aí esse início da televisão no Brasil, que exatamente ela estreia em setembro de 1950, a partir de um sonho visionário, de tantos sonhos que o senhor Assis Chateaubriand teve, você já historiou sobre isso, já narrou sobre isso tudo. E é incrível, quando eu pisei naqueles estúdios do Alto do Sumaré, realmente eu fiquei em silêncio ao mesmo tempo, querendo entender o que era aquilo. Era uma televisão muito imberbe, ainda, óbvio. Eu cheguei a fazer coisas ao vivo, ainda com assistente de estúdio ou gerente de palco, como se dizia. No sinal dele, você tinha que falar, porque você estava no ar naquele instante. Minha mãe estava vendo, minha avó estava vendo e os televizinhos também estavam vendo. Portanto, era ao vivo. Esse aprendizado até hoje eu trago. Eu continuo tendo, Vila, a mesma boca seca, o mesmo nervoso a cada cena que eu tenho que fazer. E eu estou para estrear uma nova novela de um grande autor, que é o Valcir Carrasco, de um autor que respeita o folhetim e, para ser pedante, que respeita o feuilleton, né? Como se diz em francês, e onde você mostra, e isso já foi feito por Dostoiévski, folhetim
em capítulos, o grande Dostoiévski escreveu, e outros tantos, não vou me alongar nisso, mas, de repente, eu me deparo pela primeira vez com o texto do Valsir. É um outro tratamento, é um escrever de emoções e narrativas cotidianas, e eu vejo que é um texto que vai mexer com a plateia. Né? A responsabilidade que isso me dá é tamanha que os textos, eu queria até ter alguma coisa, vou sair um pouco do quadro, eu guardo todos os textos. Né? Aqui tem um bloco, por exemplo, de coisas que eu já gravei até o capítulo 20, né? A começar do número 1, que está aqui, ó, tá? E até se chamava provisoriamente, título provisório Terra Vermelha, que a gente não sabia, porque nós queríamos falar sobre a função da Terra Vermelha no plantio, né? Porque isso tinha também no interior de São Paulo, você sabe disso, interior do Paraná. Mas aí o nome que encontraram foi perfeito, Terra e Paixão, porque novela é isso, Vila, amor, paixão e suspense. Isso tudo para entrar naquilo que você me pergunta, na evolução da própria telenovela e da televisão. Hoje eu estou filmando, para você ter uma ideia, com uma câmera chamada Venice, ela tem a resolução em 6K. Hoje você fala em 4K para um televisor. A câmera tem não mais que isso, é um quadrado assim, né? E ela tem uma resolução de 6K quando ela emite a imagem. O Lucas, o seu coprodutor aí que está nos acompanhando, sabe bem que qualidade tem essa lente e essa imagem. Então, você vê essa evolução de uma forma assustadora, as novas ferramentas que a TV, a televisão tem. Você vê as novas ferramentas disponíveis, como essa que nós estamos usando agora, através desse seu canal de YouTube, e a gente está conversando. A primeira parceria da Globo com o YouTube foi numa novela, uma minissérie que fazia um tributo à novela, chamada Novelei. Então, todas essas ferramentas, e eu participei, todas essas ferramentas, elas vão te impondo uma segunda atenção, além daquela que você sempre terá a preocupação de fazer bem. Quando você tem o arbítrio que tolhe a criatividade, que tolhe a criação de um autor, que tolhe totalmente a manifestação real do que é verdadeiro perante a vida, porque nada mais é a ficção do que, aspas, uma cópia daquilo que está acontecendo. Tem um grande escritor inglês que ele sempre disse isso, o roteirista, melhor dizendo, ele sempre dizia, não, eu não invento, a vida me dá isso. Eu olho pela janela a vida e escrevo minhas histórias, e ele é responsável por grandes sucessos da BBC. Mas quando você tem censura, quando você tem a autocensura, que é fruto da censura oficial, porque aí você fica com medo, você fica reticente em tocar em certos assuntos. É óbvio que 9h30 da noite você não vai fazer sexo explícito, por favor, e nunca espere isso, isso nunca acontecerá na TV aberta. Mas a sugestão do sexo não pode ser empurrada para debaixo do tapete. Porque ele existe, vamos discutir isso responsavelmente, vamos falar de quais cuidados com o sexo, por exemplo, se personagens adolescentes vão ser envolvidos, ou muito jovens, etc, etc, etc. Quando você tem uma censura absoluta de cima para baixo, oficial, é óbvio que, e isso eu passei, ninguém vai tirar isso de mim, porque isso está documentado. Havia cartas, havia documentos dizendo, ah, a novela está chata, hoje é tudo muito água com açúcar. Ninguém toca naquilo que é verdade, ninguém toca naquilo que eu me defronto na rua, na minha casa, nos problemas que eu tenho com a família. Ninguém toca nisso. Aí você tinha que explicar, é porque certos assuntos não podemos falar. Não se podia falar em suicídio, não se podia falar, não fazendo apologia, mas nem se tocar na palavra aborto. E com razão, você não pode tocar nesse assunto com irresponsabilidade, ou suicídio com irresponsabilidade. Enfim, a ficção, ela tem que ter consciência, e isso grandes autores e grandes produtores têm, tenho certeza disso, Vila. Sim. Você não pode colocar cenas
por mais que elas sejam assim, ah, que cena forte, aí eu encontro pessoas que dizem isso da telenovela e que incensam e falam com muito prazer da série que estão acompanhando agora, ou americana, ou inglesa, ou nórdica, não importa. E elas são cenas que falam de incesto, que falam de, enfim, de estupro, de falam de uma série de coisas, e as pessoas estão acompanhando e falam bem. E você vai ver grandes séries, não estou criticando as séries. Sim. Mas eu digo, você vê que há uma certa hipocrisia nisso, né? Não, porque a novela é feita no Brasil por atores brasileiros, a gente se identifica com eles, consequentemente, isso nos choca. Ora, não é um argumento suficiente. Se você, eu vou citar aqui Breaking Bad, uma excelente série, excelente. Um professor de química que tem um filho com necessidades especiais, ele, professor, está com câncer terminal e ele quer, de alguma forma, deixar algum dinheiro razoável para esse menino, porque ele sabe que vai morrer de câncer. E ele descobre como fazer metanfetamina e se torna um traficante. Qual era a pergunta do espectador, não só aqui, no mundo, com um grande sucesso mundial? Qual era a pergunta? Será que ele vai largar isso? Porque agora ele virou traficante? Oh, meu Deus! Será que ele vai, depois do primeiro milhão, ele de fato abandona e vai cuidar só do menino? Como será que termina? Que final será? O que é isso? Folhetim. Isso é novela. Isso é dramaturgia. E isso serve para White Lotus, isso serve para Succession, Yellowstone com Kevin Costner. Qualquer uma delas, por onde passar, você vai encontrar a pergunta: com quem? Como? Quando? E agora? Essas expressões, quando você tinha censura, era óbvio que você trabalhava com medo, você trabalhava com uma liberdade absolutamente não só vigiada, como você criava uma autovigília sobre o que falar, como proceder. Então, espero ter respondido a sua pergunta, porque eu alonguei muito, mas eu preferi falar de como funciona isso tudo para entender como, quando o Estado interfere de uma forma abusiva, quando ele interfere com mão pesada e forte, como isso prejudica toda a criação artística. E que lá na frente, um dia, o espectador, por mais conservador que ele seja, atenção, por mais conservador que ele seja, um dia ele vai dizer: ah, mas tá chato isso, não acontece nada. Então é isso. O criador, o autor, o escritor, o redator, o roteirista, ele não pode se tolher na criatividade. Agora, ele tem que ter responsabilidade e a sociedade cobrar dele essa responsabilidade até onde ele pode ir em determinados horários. Por isso que na TV a cabo, certas, aspas aí de novo, liberdades criativas são mais possíveis, porque supõe-se que a família, por ser a cabo, ou terá o cabo ou não, ou de alguma forma vai cuidar de quem vai assistir. Mas será? Aí você vai para a internet e é surpreendido. Eu me lembro que todos diziam: a televisão, esse diabo moderno, né? Quantas vezes ouvi isso, e não me digam não, porque isso foi dito mesmo. E está tudo registrado, tem tudo. Eu tenho verdadeiros tratados sobre a televisão e sobre a comunicação, até em workshops que eu participei fora do país. Nossa conversa seria de 10 horas ouvi-la, e não pretendo isso, nem vou amassar tanto quem nos assiste. Mas, de alguma forma, você vai percebendo que o máximo que alguém assistindo alguma coisa na televisão diz hoje é: gosto ou não gosto, é ruim ou não, mas a internet, e o grande perigo dela, já revelado no mundo, há verdadeiros grupos de trabalho no mundo, há hoje uma vasta literatura na tentativa de esclarecer aos pais e aos próprios adictos ou viciados em internet de como saber usá-la, como saber desfrutar dela. Então, hoje, o que antigamente alguns mais, que nos criticavam mais abertamente, ou às vezes com uma certa educação, vinham: nossa, que coisa forte que eu vi, que perigo. Hoje a internet é assustadora. Então,
não pode haver nem a censura na internet, mas tem que ter alguma coisa, não é limitadora, é uma palavra perigosa, mas normatizadora, que permita alguém que se sinta de alguma forma atacado possa ter leis que o protejam e ele reclame e ele vá à frente. Às vezes você fala alguma coisa de alguma categoria, você fala, ah, aquele advogado não vale nada, você não está atacando a advocacia naquela obra de ficção. Aquele personagem tem um caráter ruim, duvidoso. E às vezes uma associação pode se manifestar, onde já se viu falar isso. Aí vai assistir uma série, e a série, os americanos, os ingleses, os suecos e noruegueses nem estão aí, falam tudo. E aí assistem e acham normal. Então, eu sempre tive o cuidado de ser um ator atento à ética, ao bom senso, e assim eu criei minha família, a partir da minha própria casa. Eu sempre disse a meus filhos, com licença, por favor, é possível, obrigado, até logo, com licença. São mandamentos básicos, por aí permeia-se a vida. É claro que, em cima disso, você tem a própria vida, não é? Então, eu estou preparado para qualquer obra, eu. Mas e quem não está? Quem não tem ainda uma capacidade cognitiva a tal ponto de julgar cada obra que vem à sua casa, o que ele, inadvertidamente até, pode estar acessando? Aí é complicado. Aí só mesmo a educação como um todo, por isso que eu sempre digo, não existe nação, isso é para rimar de propósito, Vila, não existe nação sem educação. Não existe. É um dos meus sonhos, sonho real meu. Já falei isso tanto em entrevistas, não faz mal, repito aqui com prazer, já que você me oferece esse espaço. É o sonho com uma criança saindo de sua casa, às vezes uma casa extremamente humilde, outra, mas de classe média, outra abastada, não importa, essa criança saindo e entrando numa escola às 7:30 da manhã, saindo às 16 horas, percorrendo aquele dia com tudo, com os estudos acadêmicos, né? Com aulas de arte, de esporte, portanto, manifestações que formam o caráter do indivíduo. Mas a escola não forma o indivíduo como um todo, é a partir de casa. Então, eu sonho com essa escola, eu sonho com essa educação, porque quanto mais educado um povo é, mais ele consegue distinguir coisas, ou sinais, ou signos que possam o incomodar. Não, é verdade. Estava pensando aqui algumas questões sobre isso. Eu ia até fazer um gancho, mas vou fazer daqui a pouquinho. Com a questão agora, inclusive, o debate sobre o projeto das fake news, que é o cujo relator é o deputado Orlando Silva, que é um debate incrível. Você tem fake news em pleno debate de fake news sobre o projeto das fake news. Quer dizer, Isso eu não sabia. Isso é recente? Eu não sabia. E coisas exóticas. Mas... Meu Deus do céu. Minha Nossa Senhora das Graças, viu? Proteja-nos. Mas aí até... Aí eu estava me lembrando, e também por causa dos meus trabalhos históricos e algumas coisas eu vivi, né, no momento que nós tínhamos a censura, e você fez referência a isso, nós tínhamos referência à censura, o Jornal do Estado de São Paulo colocava trecho dos Lusíadas, o Jornal da Tarde colocava receita de bolo, e eu lembro que o teatro, estou me lembrando agora aqui de algumas peças, me lembrei do Dia Francesco Guarnieri, Um Grito Parado no Ar. Maravilhoso, maravilhoso. No Teatro Aliança Francesa, faz tempo isso, mas eu era um menino, tinha 18, 19 anos, mas sempre me interessei por arte, história, política, e como você precisava falar de uma conjuntura por metáfora, né? E a gente começava a se especializar nas metáforas, como espectador, né? Porque sabia o que o ator queria dizer, mas não poderia dizer porque tinha censura, né? Quer dizer, essa convivência, mas eu queria, essa é uma observação entre parênteses aí, para você, mas e outras tantas coisas de filmes que nós assistimos... Você me permite, eu sim, estou lhe cortando, me perdoe, eu sei que tem um tempo de delay, mas eu estou tentando, só para ilustrar o que você está dizendo, Vila. Eu fiz uma linda peça com Valderez de Barros, uma das nossas maiores atrizes,
e Valderês era uma peça de Plínio Marcos, nosso saudoso Sim. e grande escritor Plínio Marcos, lá de Santos. E o Plínio escreveu Quando as Máquinas Param. Ela Sim. inicialmente foi feita por Luiz Gustavo e Miriam Neller, depois eles não podiam continuar, eu fazia uma novela na Tupi, e Plínio falou comigo se eu aceitava seguir com o Valderês. Então, ela, esposa de Plínio, se podíamos fazer a peça. E minha esposa estava grávida do meu primeiro filho, eu disse, claro, claro, vamos. Vamos fazer, eu quero muito fazer essa peça, Quando as Máquinas Param. Olha só, o texto era censurado, o texto ia para o censor, que qualquer coisa ele fazia um corte ou uma observação. Depois nós tínhamos que fazer um espetáculo para dois censores, uma plateia vazia de 450 lugares, e eles dois ali. Se saíssemos daquele texto pré-censurado, eles diziam, se isso se repetir, o espetáculo não irá mais em cartaz. Então a gente passava por isso. E eu me lembro de ter dito uma vez ao censor, eu falei, meu senhor, eu sou um pai de família. Minha mulher está ali, na porta, era minha filha que ia nascer, está ali à porta, esperando minha filha. Eu já tinha meu filho com um aninho. A diferença dos dois é de um ano e três meses. Ali está minha filha, minha mulher. Eu sou um pai de família, eu trabalho em televisão, faço teatro. Mas essa peça diz da dor de um operário, porque ele vai perder o emprego e descobre que a mulher está grávida. Você sabe que o censor me ouviu e tal. Falei, mas temos normas a cumprir. Então você vivia momentos muito difíceis, Vila. Eu quis apenas esclarecer isso junto a você, já que você tocou no assunto do grito Sim. parado no ar. Mas, é. E não era uma ideologia política, que hoje qualquer coisa vira ideologia política, são capazes de falar assim, se você falar alguma coisa contrária a um certo conservadorismo, você vira comunista, coisa que eu nunca fui, pelo contrário, condeno veementemente. Então, a democracia, muitas vezes, ela só é respeitada se disser amém a uma das partes. Não, ninguém concorda muito com... Aí vem aquela velha expressão, aí em cima do muro. Talvez em cima do muro seja melhor para observar aquilo que não é bom e seguir por onde é bom. Gostei dessa. Essa foi ótima. Você fez... Eu conheci o Plínio Marcos quando morava no Copan. Ele morava no Copan. E embaixo tinha uma livraria do Pereira. E todo dia, na hora do almoço, ele descia... porque ele tinha os amigos ali, eu ia lá também, ficava ouvindo as conversas e tinha grandes figuras que iam lá sempre. Eu fui ler muitos anos depois, quando as máquinas param, porque eu morava em Santo André nessa época e meu avô tinha uma loja de aviamentos em frente ao Teatro de Alumínio em Santo Sim. André. E estava encenando, eu vi o cartaz escrito Quando as Máquinas Param, uma vez, vi um negócio assim que ia ser. Eu não entendi, eu era um menino, tinha 7 anos, 6 anos, eu falei, mas o que significa? Eu estava aprendendo a ler e escrever, o que significa as máquinas param? E ficou aquilo na minha cabeça, muitos anos depois, né, que eu fui, conheci o Plínio, sempre lá na livraria do Pereira, lá e com o pessoal, e tem umas figuras ali fantásticas e tal. Mas é isso, que era essa coisa exótica de você... Eu imagino a situação dos atores, das atrizes e toda a equipe, do diretor, do cenógrafo, etc., encenando para dois censores, né? Para ver se estava tudo certo. Olha, essa cena não pode. É um negócio meio kafkiano, exótico. Os mais jovens nem sabem que isso existiu, né? Não, lógico que não. Ouvindo isso pela primeira vez, né? E muitos, quando você conta isso, dizem assim, meio que, tudo bem, vamos em frente, não vamos tudo em frente, não, você não pode deixar que isso se repita. Nós precisamos, sim, ter consciência, ter responsabilidade, e é comum você taxar o artista como, né, há pouco tempo nós estávamos sendo taxados, ainda somos, né, de alguma forma, como mamadores na teta do governo, não é isso? E vou dizer até uma coisa interessante, Vila, vi um filme 1985, você assistiu? Com o Ricardo Darín?
Que filme brilhante. Que filme brilhante, meu pai amado. Muito bem, e o Darim, grande ator, grande figura humana. Enfim, quando abre a tela, você vai ver Cine Argentino, com a bandeira da Argentina. Descortina-se e fala, com apoio disso, não sei o quê, com apoio, vem N apoios culturais, econômicos, renúncias fiscais. Aí você vai ver um filme de Pedro Almodóvar, Sleman, espanhol, com o patrocínio do ente estatal, com o patrocínio do ente cultural da Catalunha, por exemplo. Almodóvar é muito patrocinado por entes estatais e culturais. O cinema inglês, o cinema nórdico, tem o Nordisk, que é um fundo nórdico de apoio à cultura. E agora, quando você vem falar aqui, estão mamando na teta do governo. Eu nunca mamei na teta do governo. Pelo contrário, trabalho muito com a graça de Deus. Mas é que fica fácil você dizer isso. Você não fica milionário com esses apoios. Os atores, colegas nossos lá, não. É para tornar possível o filme existir. Por exemplo, na época de você alugar o equipamento, ninguém faz ideia. Ninguém faz ideia que um teatro, para ser alugado, 25% bruto da bilheteria é para o dono do teatro, o que é justo, ele quer isso, a área dele, né? Os teatros estatais é menos percentual. Enfim, ninguém para fazer essas contas, mas, no entanto, batem palma para o filme espanhol, para o filme argentino, que são excepcionais, atenção, mas ninguém toca nesse assunto. É mais fácil atacar o artista brasileiro, que é mais fácil, eles estão aí. Vamos desopilar nossa bile, né? Eu acho que aí passa também, Tony, pela ignorância, né? A ignorância virou qualidade em tempos mais recentes, sabe? Por incrível que pareça, ser ignorante, porque muitas vezes eu encontrava umas pessoas, falei, não, você está equivocado, são questões históricas, bem contemporâneas. A pessoa falava, não, não, eu não sei, eu não quero também saber. Então, o interessante é isso. A ignorância. Eu também quero saber. Isso fica meio atônito, porque eu, desde quando eu cheguei a São Paulo, era uma criança, trabalhava ali no centro da cidade, eu gostava muito do Jornal da Tarde, da edição de esportes de segunda e de sábado, o caderno de leituras, o Léo Justo Ribeiro. Maravilhoso, maravilhoso. Aquele Jornal da Tarde. Isso, sim. Aquele Jornal da Tarde é saudoso, o Jornal da Tarde. Lindo, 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 lindo. Eu lembro de saber que você tinha crítico de teatro, era o Décio Almeida Prado, Sábado Magaldi. Aí você tinha quatro críticos de cinema. Aí você tinha o JJ Moraes, o Música Clássica, o Cubruzzi, o Música Popular. Aí você ia passando. Eu, em grande parte, a minha formação intelectual, eu digo para todo mundo, foi pela imprensa. E o Jornal da Tarde me ensinou, me apresentou uma literatura que eu não conhecia, né? E eu adorava ali para mim hoje. era a minha universidade particular, né? E eles não pediram propaganda, mas eu faço. Olha aqui, até hoje eu sou um bom escravo do jornal impresso aqui, ó, o Estadão aqui, olha a Folha aqui, que eu recebo em minha casa, o Globo está aqui, olha aqui, o Globo, eu recebo em minha casa. Ah, você não gosta do digital? Você é um rinoceronte? Não, como é que fala? Você é um jurássico, né? Jurássico. O rinoceronte é jurássico, pronto. Sou jurássico na idade, companheiras e companheiros, mas eu sou um homem que conhece as ferramentas novas, mas eu não consigo ver um filme no telefoninho. É um quebra-galho na antessala do médico, é um quebra-galho quando está esperando o avião, ou o ônibus, ou o trem, né? É um quebra-galho enquanto a esposa está se trocando e vamos ao cinema, está vendo algum noticiário, quebra-galho. Agora, essa tela, eu estou de frente para um desktop, eu preciso de tela grande. E eu aceito o jornal quando eu viajo, eu tenho também assinatura dupla quando eu viajo, eu acesso. Mas nada como isso diariamente, é você tomar um café. Eu adoro café na caneca, para mim não serve xicrinha, não. E então eu tomar um café, ler os jornais, meus cachorros que estão lá embaixo ficam me lambendo as pernas, tal, depois aquele banhão, vou embora para o trabalho, que eu levanto sempre, invariavelmente, às 5 da manhã.
Vila, não acho isso o ato de heroísmo, não. É biológico. É fogo. Eu não durmo mais que 5 horas, mas durmo bem. Então, é engraçado que você dá de cara com uma juventude linda. Eu acho tão bonito hoje você ter a multiplicidade de gêneros, a liberdade de buscar seu caminho, sua felicidade. Tudo isso é novo para mim, claro que é, mas eu quero aprender com eles, eu tenho que respeitá-los. O dever meu de cidadão, todo mundo fala, digo todo mundo, quem acredita em Deus, quem tem uma certa religiosidade. Eu tenho grandes amigos ateus, Vila, grandes amigos, e os respeito muito, mas eles me respeitam muito, porque essa manifestação de religiosidade, ela é muito individual, ela é única, ela é absoluta, o que é a fé ou não, né? E quando alguém me diz, mas Deus condena, mas quem é que conversa com Deus assim a miúde, tem uma resposta a miúde sobre o comportamento humano? Nós não temos esse poder e nem esse direito dessa verdade absoluta. Que verdade absoluta é essa? Quem tem esse direito de é assim? Não. O meu, assim, eu fico quieto, é bom para mim assim. Eu não sou obrigado a ter uma outra verdade que queiram me impingir. A minha é esta. Mas a sua é essa? Respeita todo mundo? É uma equação de primeiro grau, facílima. Respeito ao próximo do jeito que ele é. Exija, porém, que o respeite. Se não respeitar, entra na justiça, processa, não precisa brigar. Essa justiça é do ignorante. Mas procure ser respeitado, se não conseguir, processe, né? Chame um bom advogado, ou então saia, dê de ombros. Talvez eu dizendo assim, muitos vão dizer, é fácil falar, né, malandro? Pode ser que seja fácil para mim, mas eu procuro, pelo menos procuro, não é que eu não tenha... Ah, meu Deus, que eu não tenha, sabe, uma irritabilidade absoluta, quase irascível, se não for irascível, com a soberba, com quem... Soberba é algo, Vila, que eu realmente sou capaz de gritar mais alto de quem gritou, né? A soberba é algo... O preconceito, a não liberdade de permitir aquele ser do jeito que aquele queira ser. Eu estou falando talvez divagando, talvez... para muitos, buscando palavras, mas é buscando palavras que a gente encontra uma única palavra. Respeito. Exato. Desculpa, te cortei. Não, você, não, foi ótimo, ótimo. Você vai falando aqui, eu fico pensando e eu até, quando eu lembrei até do Jornal Tarde, que eu até coloquei para você, aí eu vou pegar essa questão da... para a gente passar por um tema, no fim eles todos se interrelacionam numa visão de totalidade, mas me lembrei até que lia também o José Ramos Tiorão, que também sempre estava brigando com o Bruno Marx, que figura, né? Agora era um grande especialista, realmente com enorme, acho que o maior, um grande sobre história da música brasileira, mas aí tem uma questão que eu me lembrei agora, por causa, nós estamos falamos da TV Tupi, eu me lembrei da Georgia Gomide. Então, eu era pequenininho, aí eu ficava assistindo com a minha avó lá as novelas, e desde a primeira versão do Direito de Nascer, e eu me lembro que muitos anos depois eu li uma entrevista, creio que foi da Georgia Gomide, em que ela estava no supermercado, estava numa feira, em algum lugar na rua, e aí ela fazia um papel de má, né? E ela foi meio que agredida verbalmente por uma senhora. Fala, como que você acha assim e tal, né? E você não devia fazer isso com a sua filha. Levantou uma bolsa até para ela. Então, eu me lembrei disso. Aí, que é uma coisa incrível, né? Quer dizer, quando... são os dois lados, né? Quer dizer, é como que o personagem, como o ator consegue dar uma vida ao personagem tão real, mas tão real, que quem assiste acha que o ator ou a atriz é o personagem, né?
Quer dizer, que é uma coisa fantástica. E nós temos tanta gente brilhante no Brasil, né, na história da telenovela, do cinema, do teatro. É uma coisa inacreditável. Quando eu vi aquela história dela, eu fiquei rindo sozinho. E me lembrava, claro, porque eu me lembro daquela geração, Wanda Cosmos, só tudo isso, ficou na minha cabeça. Mas é uma coisa incrível, né? Quer dizer, esse processo de incorporação, né, do que o ator e a atriz faz o personagem, né? Ele começa do zero absoluto. Você recebe, por exemplo, agora Terra e Paixão, eu recebi o convite do autor por telefone. Ele me ligou de São Paulo, ele vive em São Paulo, e disse: ô, Tony, eu queria muito que você fizesse um trabalho meu, você sabe, há algum tempo eu venho tentando, mas você sempre sendo escalado não coincidiu, mas tem uma história que eu estou pensando com carinho, e é uma história interessante sobre Terra Vermelha, sobre o plantio no Brasil. Esse personagem tem uma história que vem desde o avô dele, etc, etc, etc. Uma novela com muitos mistérios guardados à volta dele. Eu já fui me interessando, óbvio, na narrativa ao telefone, eu fui me interessando. Quando, claro, poxa, terei o maior prazer, etc, etc, lá por volta de outubro eles mandaram para mim, setembro, a sinopse, cento e tantas páginas, com aquele resumo do que será a novela, ou pelo menos parte do que será, porque às vezes uma novela pode sofrer alterações a partir da própria criação do autor. O autor vai elucubrando, vai, de repente ele se ilumina e fala: não, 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 eu vou colocar o Vila nesse momento escrevendo como se ele estivesse presenciando algo misterioso, só o Vila saberá que mistério é esse. De repente isso surge lá no meio da novela, né? Quando eles me mandaram a sinopse, eu fiquei encantado, Vila, fiquei mobilizado. Quando começaram os ensaios, e ensaio significa ir para a mesa de trabalho, nas nossas salas de ensaios, que são algumas dezenas lá, nos estúdios Globo, a gente se fechou, então tinha a hora do café, a hora do lanche, cada um lendo, cada um dizendo. Nas primeiras reuniões, o Valcir participou, depois só mesmo o meu diretor-geral, que é o Luiz Henrique Rios, brilhante diretor, um brilhante gestor, um brilhante comandante. Isso é muito importante em telenovela, Vila. E o Luiz Henrique começou a dizer do que ele pretendia, o que era a minha personagem e da Glória Pires. A minha personagem começa a novela só se lembrando do falecimento da primeira mulher dele, no parto do primeiro filho, que é o personagem do Cauã Reymond. Então aí já é um primeiro passo de uma dor interna desse homem e da ignorância dele ao devolver para aquele filho toda a sua raiva por ter perdido a primeira mulher. Então isso é começar do zero, isso não tem nada a ver comigo, lógico, não tem nada a ver nada comigo, essa personagem. Mas de repente você começa a entrar num universo que é silencioso, naquela sala de leitura com uma mesa vigorosa de madeira grande, que ela, sei lá, ela dá mais ou menos para umas 20 pessoas, e lendo, lendo, e depois os núcleos da novela, os diferentes núcleos familiares vão sendo separados, os ensaios podem durar de 6 a 8 horas, aí você vai vendo aquilo, aí você vai para casa, eu entro no carro. Eu, não me pergunte como e por quê. Eu não levo o personagem para o meu carro. Não há possibilidade. Eu entro no meu carro, eu gosto de ouvir notícias, se é 8 horas da noite, já tem alguma coisa de futebol, fico ouvindo, ou então eu ponho a música preferida, etc. Algumas que eu prefiro. Mas eu chego em casa, eu tenho que retomar depois da janta, depois disso, tomou banho, jantou, etc. Comento com minha companheira, como é que foi o dia, foi assim, foi assado. Mas aí eu volto para o meu cantinho, que é este onde eu estou, e começo a ler o resultado do dia, daquele tal ensaio. Vila, é algo que vai me tomando, eu vou ficando, aquilo vem. E talvez eu possa exercitar aqui com vocês a transformação que é umbilical, formal, de uma personagem. A ponto de eu sacudir a cabeça
Ok? Chega. E para pegar no sono? Porque aí você está com a tua adrenalina muito, muito acelerada. É quando escolhemos um filme, uma série, ou ficamos batendo papo, nós temos uma varandinha que está aqui à minha frente, pequena. Nós dois sentamos, tomamos um chá, batemos um papo, jogamos uma conversa fora mesmo. E esse é o meu cotidiano. Essa é a minha rotina na criação de uma personagem. Quando a novela entra em ritmo de produção, aí o outro milagre acontece. A personagem tem que estar pronta. E o diretor, o grande comandante, o único espectador que eu respeito. Por quê? Não adianta eu assistir ali na hora. Eu sou conhecido como não passem para mim porque eu não quero ver. Eu sou conhecido lá por isso. Então o diretor vira, valeu, Tony. Esse valeu para mim é um espectador que está me dizendo. É o primeiro espectador, que é ele. Aí você vai dizer, você transfere a responsabilidade para ele? Também, também. Afinal, ele tem essa responsabilidade. Mas ele tem um gosto tão múltiplo, porque ele lida com 42 personagens, que quando ele está vendo aquele meu, aonde eu deslizei, ele vai dizer, olha, faltou isso aqui. Não, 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 não. Aqui não era para você ter levantado o tom de voz. Vamos fazer de novo, porque, entendeu? É esse homem que eu quero que me diga, quando valeu, valeu. Vem assistir, não vem falar, não fala para mim, vem assistir, porque eu não vou assistir. Eu vou assistir em casa depois de tudo pronto, música colocada, se duvidar, tomando um esquinho, ou pum, abrindo um bom rosso, um bom vinho tinto, que é o que eu prefiro, e eu vou assistir aquele capítulo, e gosto de assistir junto com o espectador. É curioso, é uma delícia. Você sabe, uma novela das nove, como o Pantanal, por exemplo, ela atingia diariamente. Olha o número que eu vou lhe dar. 62, 62 milhões de espectadores às 9h25 da noite. Meu Deus. É um volume ao vivo absoluto, Vila. E olha a responsabilidade com isso. Então, eu faço o que é possível, o melhor possível, que eu acredite ser o melhor possível para o espectador. Mas até ele sair, e no caso da saudosa Geórgia, quase levar uma bolsada no rosto de uma senhora, irritada com aquilo, e a Geórgia assustada, né? Porque a Glória ia falar da Glória, e a Glória Pires passou isso com a Maria de Fátima em Vale Tudo, uma brilhante novela de Gilberto Braga. Uma vez, Glorinha, que a gente fala Glorinha para ela, quase levou um tapão de uma pessoa, de um cidadão, olha a tua mãe, e falou lá um nome que não devia. E ela falou, calma, senhor, sou eu, olha bem para mim. E vai, desculpe, é que, ai, tá louco, a gente fica movido por uma história. Olha que absurdo. Muito bem, isso é uma glória para o ator, ele ser reconhecido a tal ponto. Mas hoje eu posso lhe dizer, os atores mais veteranos, e eu me incluo nisso, obviamente, o espectador está bem acostumado. Quando eu fiz o Riobaldo de Grande Sertão Veredas, uma minissérie de 1985, ela foi feita para comemorar 20 anos da TV Globo. Os espectadores ficaram assim, porque ali a época, a mídia interativa, era saguão do aeroporto, era ir no teatro no final de semana, ir ao cinema. Essa é a nossa mídia interativa. Era impressionante as pessoas. Jesus, eu não sabia. Nossa, quando eu vi a chamada. Nossa, estou acostumado a ver você fazer os grandes heróis românticos. Eu falei, ah, que bom que o senhor ou a senhora gostaram, tal, que bom. Isso para mim, como carreira, como ator, eu fico muito grato. E assim foi, e assim foi, e assim foi. O espectador, nunca subestimemos o espectador. Porque o espectador vai se acostumando com o ator há anos e anos, e hoje ele sabe muito bem, ele fica até irritado, ele fica com raiva. Eu tenho queridos colegas, atores e atrizes, que às vezes eu estou assistindo como espectador. Eu fico irritado. A Mariana Ximenes está fazendo agora uma malvada na novela das seis, mas tão bem, O Amor Perfeito. E eu encontrei outro dia, eu falei, menina, que coisa irritante essa moça, né? Ela falou assim, graças a Deus chegou até vocês. Como quem diz,
Que bom que passou isso, né? Mas essa é a profissão nossa, essa é a nossa meta e, ao mesmo tempo, é a nossa missão. Não tem nada de pomposo no que eu estou falando, missão, mas é uma missão real. Sabe, Vila, eu penso muito nas pessoas solitárias que me assistem e com idade avançada. Eu tenho minha querida mãe com 93 anos em São Paulo, e eu sei quanto a novela é uma companheira dela. Ela é uma professora aposentada, ela é uma pessoa absolutamente articulada, mas a novela faz ela viajar. Se você anonimamente estivesse comigo há cerca de um ano e pouco, quando a pandemia começou a ceder, eu fui ao banco e uma senhora me parou. Desculpe, eu sei que o senhor está entrando no banco, o senhor me desculpe. Ai, fez assim com as mãos. O senhor não faz ideia da companhia que vocês fazem para mim. Me emocionou aquilo, rapaz. Eu não deixei transparecer. Imagine isso, durou segundos na porta do banco. Mas eu fiquei com aquilo na cabeça. Que coisa bonita dessa senhora, né? E eu não tenho rede social, Vila. Atenção, nada contra, é que eu não tenho, por questão minha de perfil pessoal, eu não tenho mesmo. Quem encontrar alguma coisa aí oficial, Tony Ramos, não sei o quê, tudo é o tal do fake, não sou eu, eu não tenho. Entendo quem tenha, você é um profissional que tem que ter a rede social, é óbvio, mas eu não é meu perfil, não sou de alimentar tal, mas com o maior respeito a isso. Mas quando você encontra assim essa senhora, a força que isso tem, Vila, é absoluta. Entrar num teatro, assim que eu fiz o filme Getúlio, eu entrei numa peça de teatro, quando eu entrei, palmas. Eu não entendi aquilo. É porque o filme estava no auge, isso foi 2014. Então, esse tipo de integração e de interação com o espectador, né, me fascina muito, me encanta. É o que me move na vida, o que me encanta na idade que eu tenho. Eu estou às portas dos 75 anos, né? 75, estou às portas, mais 3 meses, se Deus quiser, estarei ali cumprindo mais uma etapa da vida. E o que me move é isso, é essa alegria do trabalho, é respeitar o espectador como eu me respeito, né? E sentir sempre que é possível um país melhor, um país plural, naquilo que cada um quiser se manifestar. Você não gosta? Fique quieto. Não compactue. Mas você, mas aquilo lá, olha o comportamento daquele, olha aquela música do outro. Você não gosta daquela música? Como eu não gosto de tantas músicas, eu vou buscar as que eu gosto, né? Eu não tenho direito de pontuar, julgar, pré-julgar e determinar o que é bom e o que é ruim. Uma das piores coisas na cultura é quando o olhar blasé, aquele olhar assim, ó, se impõe. É quando a pessoa vira o olho para o popular, por exemplo. Os grandes compositores da música erudita, a chamada música clássica e tal, né, eles eram populares, lembremos-nos disso. Sim. Os grandes autores de ópera, os grandes teatros de ópera na Itália, era uma manifestação popular. Popular. Exato. De encontro. E você na Itália, ainda hoje, você anda por cidades como Parma, como Siena, você encontra jovenzinhos cantando árias de ópera e anunciando ali alguma área, porque é popular na cultura deles ainda hoje, já que as escolas tratam culturalmente de tudo um pouco. Daí aquela riqueza que emerge, né? Então, eu gosto do... Tudo é popular. Agora, o olhar blasé, eu faço até piada com o olhar blasé. Eu digo, opa, alguém soltou um pum, né? Porque alguém virou o nariz para cima e fez assim. Então, tem que tomar muito cuidado. É uma piada interna nossa, mas válida. Porque qual é esse pré-julgamento? É óbvio que uma cultura mais sofisticada, que permita você
a ler, exemplo, Schopenhauer, de repente você vai ler, você vai ler uma Conceição Evaristo, maravilhosa essa mulher, você vai ler Djamila Ribeiro, você vai ler grandes e fantásticos autores de uma sofisticação fantástica. É óbvio que a gente também se encante muito, mas eu posso ler um gibi maravilhoso e aquele gibi me encantar, me levar para outro mundo, para outro sonho, né? Então, é essa proposta de cultura maior que eu busco, que eu me encanto. Eu vou ver uma peça experimental, Vila, e às vezes são peças duras, como já disse, o termo experimental. Você vê um tablado, dois atores, ou às vezes um ator. A peça, eu vi uma peça há um ano assim, ele sozinho, começava um silêncio que durava um, dois minutos, quase três. Se você está acostumado à vida clipada, clipada é o seguinte, tudo tem que ter um minuto. Um horror. Então as pessoas estão perdendo essa capacidade de raciocínio, de reflexão. A vida não é um clipe. Então, por essa razão que me encanta você propor discussões, reflexões. E a arte popular pode fornecer isso também. E você pode assistir uma comédia fantástica daquelas de lavar a alma, rir bastante, se ela for dramaticamente muito bem colocada, com as estruturas dramáticas muito bem postas, você vai se encantar. Eu vi há pouco tempo, pela segunda vez, já no Rio, tinha visto o ano passado em São Paulo, Eu de Você, com a Denise Fraga. É um espetáculo deslumbrante, ela com os músicos no palco, deslumbrante. Então, e ela interagindo com a plateia. Ela vai voltar, me parece, no segundo semestre aí em São Paulo. Se duvidasse, lá eu tiver a chance, eu vou ver de novo. De tão boa que é essa peça. Enfim, estou me alongando demais, né, Vila? Mas é para que a gente possa entender, o que é a manifestação popular, o que é a minha profissão, a responsabilidade com essa minha profissão e o carinho que eu tenho com o meu trabalho. Eu gosto muito do que eu faço, gosto muito da minha gente, da minha turma, por quem eu tenho respeito, são famílias e famílias. E um detalhe, a cultura no Brasil, tão maltratada nos últimos 4 anos, ela sempre foi responsável, por favor, pegue aí, vamos falar uma linda palavra da língua portuguesa, os alfarrábios da vida, pegue aí que vocês vão encontrar. A cultura brasileira chega a quase 4% do PIB brasileiro, no seu faturamento, no seu alcance de emprego, na possibilidade de empregos que fornece. Pensemos nisso também. Essa é uma questão era super importante, que a gente em casa conversa com a minha mulher, que também nós discutimos a importância da questão do turismo, por exemplo, na Espanha e na Itália, para a economia, a questão da moda como indústria e a cultura, né, e o papel da cultura. Você citou a ópera, ela ficou muito tempo, 20 anos em Verona, do lado da arena quase, morando, então aí como a ópera era cantada pelos trabalhadores, pelos operários, era coisa popular, né, e como aquilo nasceu, como aquilo ficou, quer dizer, é incrível essa tua questão. Eu vou aproveitar te, eu estou te explorando muito, eu sei que eu estou ocupando muito seu tempo, mas desculpe, mas quando você estava falando do ator, é sempre uma coisa que me incomoda, assim, no sentido de pensar. Porque tem certo... inquieta, isso, melhor a expressão, inquieta. Certos atores e atrizes têm de fazer certos papéis muito duros, mas muito duros, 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 duros. Que eu acho que aquilo os machuca, não sei, eu fico na minha cabeça. Isso desde quando era pequenininho. E eu, vendo coisas contemporâneas, eu falo assim, mas aquilo deve ser muito dolorido, fazendo um psicopata, por exemplo, né? Como é que você, eu fico pensando, como é que o ator, e aí a pergunta para você, consegue sair? E você estava explicando, eu chego em casa, sair daquele psicopata que você viveu de manhã e de tarde, até as 18 horas, aí quando você vai embora para sua casa, você volta a ser o Tony Ramos.
Mas no dia seguinte, às 8 da manhã, não sei, estou falando uma hipótese abstrata, você volta a ser o psicopata. Como é isso? Quer dizer, né? E numa novela, isso é muito longo. Num filme, eu queria... A segunda parte B seria da pergunta. Num filme, não sei se estou errado, é mais curto, ao menos essa passagem, ao menos não é tanto tempo. Numa novela pode ser 6 meses, não sei, 7, 8. Creio que um filme, posso estar errado, não sei, é mais curto. Mas, independente disso, o drama, essa questão está presente. Né? Deve ser muito dura o ator viver um personagem, por exemplo, psicopata, diferente se é uma comédia. Não significa que é mais fácil, mas não estou dizendo isso, mas é uma questão de entrar e sair do personagem. Dá a impressão que muitas vezes, eu me lembrei agora de um fato, desculpe, da primeira versão do Direito de Nascer, uma das atrizes mudou de nome e passou a usar o nome do personagem do Direito de Nascer. É a Guilupe, né? O nome dela. Guilupe, exatamente. Olha, você vê que eu assisti a novela com a minha avó, era pequenininho. Como é isso? Você me falou já aqui há minutos atrás, mas para alguns personagens que você fez, presumo, deve ser mais fácil, mas para outros não é mais difícil essa passagem para a vida normal, vamos chamar assim? Eu vou tentar te responder mais sucintamente. A primeira parte. Normalmente você grava de manhã e de tarde, mas nunca se esqueça que você tem externas noturnas. Muitas vezes eu estou 2, 2:30, 3 da manhã em externas noturnas. No dia seguinte, evidentemente, eu vou começar a trabalhar depois do meio-dia, para respeitar o período de descanso. Outros dias eu começo, como estamos gravando isso numa sexta-feira, no final da tarde e início da noite, para o seu espectador entender. Amanhã, sábado, eu estarei nos Estúdios Globo, 8:30 da manhã, para começar a gravar, 9:30. Como eu não faço maquiagem, eu posso chegar com 30, 40 minutos, mas eu prefiro chegar com 1 hora de antecedência, obviamente, para ir com calma, descansar e tal. Quando for 9:30, aquilo começa e vai até 1:30, hora de almoço, que eu não gosto de almoçar. Geralmente eu levo uma fruta, um sanduíche de atum, uma coisa assim, água de coco, lá tem lá a lanchonete, eu peço uma água de coco, enfim. Isso, 1:30, fico quieto no meu camarim, até 2:30, que é a retomada. E vai até mais ou menos 5, mas aí eu tenho que correr para a cidade cenográfica, porque eu vou ter 2 cenas na frente da administração da fazenda, que é um cenário enorme, construído pela Globo, igualzinho que tem lá no Mato Grosso do Sul. Eu vou e faço aquelas noturnas e vou retornar naquele sábado, que é amanhã, para minha residência entre 9:30 e 10 da noite. Com uma personagem de muita raiva dentro dele. Ele tem raiva do mundo. E, ao mesmo tempo, um grande empresário. Só que de uma ganância perigosa, desesperadoramente perigosa e misteriosa do porquê ele ser assim. Ele não é um psicopata. Talvez ele seja um sociopata, fruto do passado, que só saberemos lá pelo capítulo 90, 85 e tal. Eu tenho por hábito, Vila, ter um distanciamento crítico na hora que aqueles textos que eu te mostrei, na hora que eu estou decorando essas páginas todas e anotando e vendo coisas, isso e aquilo, eu tenho por hábito o distanciamento crítico. Eu leio, decoro, às vezes eu digo, às vezes minha companheira está do lado e eu digo para ela, vê se essa cena está... Ela fala, ué, você quer que... lê para mim a parte, isso, lê a outra parte, eu vou ler a minha parte. Aí começo. Aí eu falo alguma coisa que a minha personagem tem, ela fala, nossa senhora, ele fala isso? Eu falo, fala isso. Ao falar isso, que eu não vou revelar aqui, mas ao falar aquilo, que é alguma coisa muito pesada, eu tenho já o distanciamento crítico, você viu só? Ela falou,
olha só, minha companheira, ela diz, mas é bom falar, porque afinal, a ficção mostra coisas na vida, e daí virá, lá na frente, a famosa frase pouco usada hoje em dia, moral da história, 2 pontos. Evidentemente, a minha personagem, que tanta coisa vai passar, sofrer e vai fazer, terá também sua paga. Eu fiz um psicopata, a novela A Regra do Jogo, de João Emanuel Carneiro, 2016. E era uma novela difícil para mim. Eu me cansava. Me cansava porque ele era um psicopata. Ele só gostava da filhinha e do filho dele, que também era o Cauã Raymond. O resto, ele queria só matar. Esse é um sentimento que jamais passou pela minha... Pelo fio de cabelo, esse aqui, ó, jamais. Então, eu tenho que fazer aquela personagem. Aquilo me cansava. Mas aquilo não ia para a minha alma. Espero estar te explicando. Por quê? Distanciamento crítico. Aquilo é o faz de conta e ali está a missão daquele ator. Passar aquilo que está escrito o melhor possível, o espectador dizer, meu Deus, o que esse cara vai fazer agora? Porém, com distanciamento crítico. E para isso é bom humor, que eu tenho, sei que tenho, contar causos, eu gosto muito de contar os causos do interior, e aí vem lá a minha alma matuta dos interiores paulistas, eu gosto muito de falar de futebol, eu gosto de imitar vozes e desenhos animados. Algumas coisas que eu faço entre uma cena e outra. O rapaz que está ali com assistência de estúdio, que dá o apoio logístico ao estúdio. São muitas pessoas no estúdio, você sabe como deve funcionar. O estúdio de jornalismo já funciona com muita gente. O estúdio grande de novela é tocado por cerca de 120 pessoas. Então é... E tem aqueles atores naquele quadrado, naquele retângulo, o que for. Então, naquele momento, ele disse, seu Tony, roupa 14, cena 18, capítulo 17. Eu falo, vou jogar nessa sequência no bicho. Nem se deu bicho, mas eu falo, vou jogar nessa sequência no bicho. Todo mundo ri. Bom, e a cena passou, aquela tal cena passou. Vamos para a próxima. Para roupa 14, cena 17, capítulo, cena 14, capítulo 17, vamos para aquela. E tudo volta. Cada ator tem uma, digamos, uma mecânica de sair disso. Eu confesso a você que não levo personagem para casa, estou olhando aqui nos seus olhos, não levo personagem para casa. Agora, esse é um trabalho de muitos anos. É um trabalho, sim, de alguém experimentado nessa profissão. Então, eu, particularmente, sempre estarei atento a isso, a não me deixar levar por armadilhas que uma personagem possa levar a você, dar a você. Isso não tem possibilidade de acontecer. Agora, cansaço físico, Vila, óbvio. Quando você exige muito, muito, e além de tudo, lembre-se, tem o texto, para andar, essa minha personagem anda, não como eu ando. Então, o corpo também se ressente. Eu sou um homem que é meio trator, ele vai passando por cima de tudo. Ele é um homem de muito poder econômico numa pequena cidade do interior. Então, ele vai, ele não respeita, ele tem... Aí ele olha o filho mais velho, fruto daquela morte da primeira mulher, quando ele se depara, alguma coisa sempre está mal resolvida entre os dois. E ele... ansiando por uma palavra de afeto do pai. Isso é muito bonito na novela, é muito bonito. Mas isso cansa, cansa. Não é a mente, cansa aqui, cansa. Aí você vai, por isso que eu falo, eu vou devagar, eu volto, e aí no, e eu tenho que voltar a decorar para o dia seguinte. Então eu vou dormir sempre com uma repassada dos textos para amanhã. Eu terminando aqui com você, você não tenha dúvida, saiba que vou tomar um suco essa hora da noite e tal, uma coisa assim, um sanduichinho, e vou passar as cenas de amanhã, do sábado. O que eu terei amanhã, sábado, eu preciso repassar para não ser surpreendido. Então,
Não há dúvida que eu vou fazer, estou procurando aqui, porque eu gosto de mostrar a ferramenta aqui. Sábado, está aqui, ó. Sábado, é possível ler? Sábado, pronto. Amanhã. Eu sou o primeiro nome aqui, ó, que está gravando amanhã. Está aqui, Tony. Então, isso aqui eu vou repassar. Essas 5 cenas aqui, sendo que uma tem 3 páginas. Então, quando acaba a semana amanhã, eu sei que eu falei de segunda a sábado, eu falei e decorei 38 páginas. Eu, né? Não sei, o Cauã, a Glória Pires e outros companheiros meus. Então, eu tenho que estar com essas 38 aqui e mais a alma da personagem. A alma da personagem que é o segredo para o espectador. É onde o espectador vai dizer, caramba! Ou vai dizer, nossa, que coisa louca que ele, esse homem falou. Oh, já vi gente assim. E você sabe, eu conheço alguém assim. E assim por diante. Aí está a beleza da ficção e do folhetim. É, poxa vida, legal. Olha, conversar com você, Tony, o difícil é terminar, porque coisas infernal, foi tão legal, acho que você colocou questões muito interessantes, porque no nosso canal a gente discute as questões da conjuntura, da história recente, algumas vezes não recente do Brasil, as questões no mundo jurídico, da economia, hoje mesmo conversamos com o professor Beluso, longamente, sobre umas questões teóricas da economia contemporânea, porque eu gosto muito, antes de fazer história, eu fiz economia, mas não acabei, e gosto muito dessa, e acompanho muito, gosto muito de televisão, teatro, cinema, e como eu lhe disse, a televisão também ajudou a me formar, né, de tudo que eu assisti, que eu vi, imagens de futebol inesquecíveis, nós estamos lembrando da TV Tupi, quanta coisa eu assisti lá na TV Tupi, lembrado Walter Abrão, Geraldo Bretz, Eli Coimbra, que era, formava uma das equipes, e por aí vai, né? Roberto Petri, adorando futebol argentino, toda hora acertando El Gráfico, e meu avô materno é argentino, então, Di Gomes, puxa, mais tanta gente, gente maravilhosa com quem eu aprendi muito, acompanhei muito futebol e depois acompanhava essas, eu lembro, TV Vanguarda, as coisas que eram feitas ao vivo, que você falou no início da nossa conversa, né? Que eu era muito pequenininho, eu tinha lá 5, 6 anos, mas eu ficava vendo, falava assim, puxa vida, e eu assistia muito, então eu acabei também sendo muito importante na minha formação. E tantas novelas, filmes, peças que eu assisti com você também, tanta coisa. Então, foi uma, para mim, eu usei a expressão honra, mas não no sentido tradicional. Para mim foi um prazer imenso mesmo, sabe? Esse bate-papo, conversa com você, de tudo que você expôs. Eu agora estou na CNN pela manhã das 7 às 9:30. Eu sei o que é um trabalho coletivo, né? Que você lembrou, como que novela é um trabalho coletivo, né? Que não é fácil, assim como o cinema, como o teatro. É diferente do trabalho solitário do quando eu estou escrevendo meus livros de história. É eu e os livros. É um trabalho diferente. E a tensão também é diferente que a gente vive, né? Mas você, as esposas, foi muito bacana, foi muito legal. Eu, sinceramente, agradeço muito a sua gentileza, dispor o seu tempo. E nesse momento que você está gravando e construindo esse belíssimo personagem que você expôs e mais uma vez vai ser um sucesso. Então, puxa vida, Tony, olha, muito obrigado, mas muito obrigado mesmo pela sua educação, pela sua cultura, pela sua visão de mundo. Eu até anotei numa das suas primeiras frases aqui, porque eu fico anotando, sonho com outro Brasil, né? Você falou em certo momento, logo no começo da nossa conversa. E eu também sonho com outro Brasil. Quando você fez essas referências às questões da cultura, eu vejo também viajando pelo mundo, especialmente pela Europa, o que eu gosto mais. Eu não gosto, eu tenho uma certa resistência com algumas questões dos Estados Unidos, mas não esqueço da grande cultura norte-americana. Mas isso de ver como é a escola, né, o currículo, a cultura clássica, né, a importância do passado, que nós aqui desprezamos muito no Brasil, né? Ivan Lessa, que é paulista, inclusive, filho de origem Lessa, muitos conhecem por causa do feijão e o suco.
O Ivan Lessa dizia que a cada 15 anos a gente esquece os últimos 15 no Brasil, né? E ele nos ensinou uma nova linguagem no Pasquim, né? O que é o novo jornalismo, como é fazer uma entrevista diferente, a célebre entrevista, a Leila Diniz, que marcou época e tal. Então, tudo isso que forma essa visão. E você fez parte, faz parte também da minha vida e de milhões de brasileiros. Você citou o caso do Pantanal, mas se você for puxar o fio de Ariane da história, chegar lá nos anos 60, quantos milhões de brasileiros e brasileiras você fez parte? Então, muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Olha, Marco Antônio, professor Marco Antônio Vila, eu tenho, repito aqui o que eu disse no começo, profundo respeito e admiração pelo seu trabalho, sincero e honestamente. Quando eu falo de sonhar com o Brasil melhor, é porque a cada momento todos nós, não nós aqui, você, Marco Antônio, eu, mas todo político brasileiro, todo cidadão que tem um pouco de caneta e poder tem que fazer meia-culpa, né? Eu acho que a meia-culpa é para a esquerda, para a direita, para centro, para quem quiser, meia-culpa. Aonde eu estou errando? Aonde, peraí, falei alguma besteira? Não, para onde eu tenho que caminhar, né? Quando eu digo um país melhor, eu nunca fiz apoio nenhum publicamente a político nenhum. E uma vez me cobraram, você tem que se posicionar. Eu falei, não, eu não uso esse nome que eu sei que tem, seria hipocrisia negar o nome que eu tenho, para induzir ninguém. Ah, você faz uma propaganda de produtos? Pô, rapaz, produtos comerciais a pessoa compra se puder e se realmente quiser. Um político eu posso induzir por uma boa, uma simples linha, uma simples frase. Eu prefiro sempre dizer, quando me falam, então qual é a tua atitude política? A entrevista que eu lhe dei, Marco Antônio, está embutida um ato político. Já está embutido o ato político, quando eu digo da importância da cultura e quando eu digo da importância da educação para uma nação. Esse Brasil que eu sonho é um Brasil que não preciso ser eu, Tony, Antônio, eu sou só Antônio, você é Marco Antônio, eu sou só Antônio, eu não preciso ser panfletário. Eu posso e quero continuar sendo um brasileiro atento e, como sou atento, defendendo sempre a liberdade, a democracia, o respeito ao próximo, o respeito à multiplicidade do comportamento humano, que está se alterando a cada tempo. Quem está só negando, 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 é porque não está se ouvindo e se olhando no próprio espelho. Então eu procuro sempre buscar esse caminho, já que você citou esse Brasil que eu sonho, mas é possível, basta a vontade política. Eu mais uma vez agradeço o teu convite, mais uma vez agradeço a quem nos assiste, parabéns pelo teu canal, sucesso com a tua série sobre a história brasileira que você vai lançar. E, quando possível, podendo, eu estarei te vendo. Eu vi pouco da sua, você até me mandou um link de uma excelente entrevista com o professor Miguel Reale. Enfim, você entrevista grandes brasileiros, por quem eu tenho muito respeito. Temos um país de gente muito boa, gente muito também boa. Mas temos que acreditar muito neste país. Eu sou um brasileiro que não tem casa fora, eu adoro viajar, mas a minha casa é aqui, minha vida é aqui, os meus netos estão aí, meus filhos, né, minha querida filha, meu querido filho, meu querido genro, minha querida nora, minha amada companheira, minha mulher, essa vida que me move é essa. Você sabe que nesses 54 anos de casados que temos, Lidiane e eu, o que sempre nos moveu foi o afeto e o respeito. É o que desejo a todos. Afeto e um mundo de alegrias, se possível, sabendo que a tristeza é a prima irmã da grande alegria. Um grande abraço. Grande abraço, Foxa. Muito obrigado mesmo, Tony. Fico muito feliz. E uma outra vez vou explorar você, no bom sentido da expressão, porque é uma conversa, certamente o pessoal do canal vai adorar, é uma conversa muito agradável, que
passa por muitos campos do conhecimento, e você focou duas questões de cultura e educação, que também é uma defesa intransigente nossa aqui no canal, né? E nós temos muita gente boa, eu acho isso importante que você lembrou, gente brilhante no Brasil, que a gente precisa um pouquinho mais de organização, de planejamento, porque isso. Nós temos tudo para voltarmos a crescer, temos uma cultura fantástica, uma cultura popular, você fez referência a alguns autores, né? E uma cultura erudita, entre aspas, e uma cultura popular, entre aspas, fantástica, né? Então, muito legal conversar com você. Um grande abraço para você. Muito obrigado. Saúde e paz a todos.